Santa Cruz voltou ao G4, uma bela apresentação na quarta-feira, principalmente no segundo tempo. América sem vitória, lanterna. Tem favorito nesse jogo? É, todo mundo vai falar que é o Santa Cruz, claro, né? Mas todos os jogos são difíceis. É nós que fazemos, chegamos dentro de campo e fazemos o jogo ficar fácil ou difícil, né? Igual o primeiro tempo aqui foi um jogo, nós fazemos o jogo ficar difícil. Segundo tempo voltamos melhor e saímos com o resultado positivo. É chegar lá e em Paulista e tentar fazer a mesma coisa que fizemos no segundo tempo. Ele tinha uma motivação a mais, tem a estreia do treinador. Charles Muniz é o novo treinador lá do América. Acha que isso é um ponto positivo para eles? Ah, com certeza, os jogadores ganham um ânimo a mais. Quem não tá, estão vindo jogando lá, fica um pouco mais animado. Os jogadores que estão jogando, com certeza o técnico vai tentar pôr para cima para eles começarem a ganhar pontos. Valeu. Mas o Santa Cruz tem que chegar e ganhar todos os jogos que for. Jogar contra o time pequeno aí e contra o time grande tem que chegar e tentar ganhar todos os jogos. O Anderson, interessante esse campeonato. Já vamos para a nona rodada e aqueles que brigam pelo título, ninguém disparou, está todo mundo ali aproximado. Isso prova que está bem nivelado tecnicamente. É verdade, o campeonato está bem difícil, bem nivelado, né? Todos os times estão perdendo aí, empatando, ganhando. Os times grandes perdendo, né? Então tá um campeonato bem bom para se disputar. Mas vamos tentar agora arrancar para tentar somar mais número de pontos para chegar bem na frente. Ô Anderson, tu ficou surpreso com a tua saída do time na última rodada e tá feliz com esse retorno agora confirmado com o Zé? Não, tô surpreso não. Eu tava uns dois, três jogos, não tava conseguindo render o meu melhor. Eu estava conversando com o técnico, com o pessoal do preparador físico aí. Então eles resolveram me tirar para dar uma descansada. Mas sabia que quem entrasse ali ia dar conta do recado e ia ter a sombra, né? Ainda não tem nada, ninguém é titular, então estou voltando feliz e tentar manter a titularidade. Dessa forma é o jogo para você se firmar e ir de frente para o clássico contra o Sport, né? É verdade, esse jogo tem que se firmar, né? Não só esse, como todos que for entrar. Se for entrar no segundo tempo, um minuto que seja entrar jogando aí, tem que render ao máximo para tentar no outro jogo entrar jogando. O meio campo com três volantes, quem é que vai ficar mais com liberdade para encostar no Luciano? O Léo, né? O Léo tem uma qualidade bem boa de chute, de chegada ali, tecnicamente muito bom. E eu e o Memo vamos tentar tomar conta ali mais da defesa, ajudando a defesa ali, mas de vez em quando podemos dar uma chegada ali, trocamos eu e ele, para chegar no ataque e tentar ajudar também.